Salve, salve, galerinha! Mais uma aula com vocês. Falando desse garotão aqui, ó. Tantan. Ou rebolo, né? Por muita gente. Tem gente que chama de tantan. Tem gente que chama tantan de corte. Tem gente que chama rebolo. E esse foi um dos primeiros instrumentos, assim, que eu comecei a tocar na vida. E tenho o maior carinho por ele. E foi um divisor de água para mim na música, onde me mostrou muitas coisas. Então é de extrema importância falar um pouco desse instrumento, do qual eu tenho tanto carinho e apreço. Então é isto, estou falando um pouquinho dele, que é um instrumento muito voltado para as rodas de samba, as rodas de pagode. E hoje tem uma galera aí tocando muito legal esse instrumento. Tem algumas pessoas que me influenciaram muito, assim, de eu ver tocar e admirar esse instrumento, que é o Esculeba, Pisote, entre outros, assim, entre outros tocadores de tem infinitos tocadores de tantã. Até essa juventude de hoje também está tocando, dominando muito bem esse instrumento. E então é isso, estou aqui para passar um pouco do básico dele para vocês. Tem o nosso saudoso também, Lenny Brown, né? Mas eu estou aqui para passar bem o básico, básico, básico dele aqui para vocês, para que vocês possam, nas festinhas de casa, nas festinhas de amigo, poder tocar um pouquinho desse instrumento, ok? Então, falando um pouco da afinação, eu gosto dele meio um pouco médio grave, não gosto dele tanto médio, nem tanto grave, então mediano. As afinações eu faço dele também em cruz, eu faço a cruz dele, e os demais eu vou puxando aos poucos, e da onde ele não perde os harmônicos e chega numa sonoridade legal. Gosto muito de utilizar esse instrumento no couro, então o couro também deixa ele um pouco mais vivo. Deixa o som dele mais vivo, deixa o som dele mais gostoso de ser ouvido. E então eu aprecio muito nele no couro. Tem gente que usa nylon, tem gente que usa napa. É do gosto de cada um que tá tocando e aperfeiçoando esse instrumento. E geralmente quando a gente usa ele em couro, a gente coloca uma fita por dentro. Uma fita aqui por dentro dele, para tirar um pouco dos harmônicos. Porque quando você compra ele com couro muito novo, o couro vem sobrando muito harmônico, muito agudinho, fica tim, din, din, aí acaba que se incomoda. Então a gente acaba colocando umas fitas crepe por dentro para cortar um pouco desse harmônico dele, para ele dar uma sonoridade um pouco melhor. Então é isto, vou passar para vocês a levada bem básica dele, uma básica, básica, básica mesmo, para que vocês possam estar aperfeiçoando dentro de casa. Então vou começar desenvolvendo mais a levada da mão direita. Vou fazer bem devagarzinho para vocês irem se entendendo e naturalmente praticando também dentro de casa, tá bom? Que será mais ou menos isso aqui, ó. Esse instrumento, ele tem só dois timbres, que no caso é o agudo e o grave. Agudo e grave, agudo e grave, agudo e grave. Só esses dois timbres que ele tem. Então é muito, muito de extrema importância de vocês captar bem esse som, para que você possa cada vez mais e mais chegar a atingir essa nota e essa sonoridade, que no caso é o agudo e o grave. Agudo, grave, agudo, grave. É um instrumento também bem tranquilo de ser tocado, não tem necessidade de você tocar muito forte. Quanto mais forte você tocar, menos sonoridade você vai atingir dele. Então é bom você tocar bem de levinho, que quanto mais leve, quanto mais suave, muito mais diversidade você vai ter nele e muito mais sonoridade também você vai atingir. E você não vai cansar rápido, então trata dele como seu melhor amigo, seu melhor companheiro, então toca devagar e sem muita força, ok? Então a primeira levada, dentro desse universo do grave e do agudo, o primeiro exercício que eu vou estar fazendo para vocês, que eu já passei no caso aqui, é o grave, agudo, para vocês tirarem. Grave, agudo. Grave, agudo. Grave,
agudo. Tirou esse som, viu que esse som está perfeito para você? Eu já passo o primeiro exercício que já é quase uma levada. Que no caso é um, dois, três e quatro. Um, dois, três, quatro. Três. Ela tem uma leve pausa aqui dentro dessa levada da mão direita, tá bom? Depois eu vou transpor aqui para a mão esquerda, para vocês entenderem. Então é um, três, um, três, um, três, um, dois, três e quatro, um, dois, três e quatro, um, dois, três e quatro, grave, agudo, grave, grave, agudo, agudo, grave, sempre isso, alternando sempre essas duas notas. Mas só essa mão direita, se você for tocar só com a mão direita e deixar essa mão esquerda parada, ele perde o swing, então ele perde o balanço. Então, no caso, a mão sua esquerda, ela sempre vai ser o contra da sua mão direita. Então, sua mão esquerda sempre vai ser o contra da levada da mão esquerda, da mão direita. Então, no caso, é super importante você estar fazendo a levada da mão esquerda, da direita, e a mão esquerda sua sempre fazendo o contraponto, sempre fazendo o contratempo, tá bom? Que no caso vai ser esse aqui, ó. Imagina que o tempo, ó. Mão direita, tempo. Mão direita, tempo. Mão esquerda vai ser sempre conta. Sempre isso. Contra e tempo, tempo e contra, tempo e contra, tempo e contra. Então, sua mão esquerda, direita, tempo, e a mão esquerda, contra. Sempre isso aqui, ó. Eu vou colocar o metrônomo aqui, para você estar se entendendo. É bom sempre estar estudando em algum tempo, ou que seja o metrônomo, ou que seja num som mais tranquilo. E o que eu passo é que as pessoas sempre faça bem devagar para você atingir a nota, para você atingir a sonoridade e para você entender melhor o seu instrumento, tá bom? Então eu vou soltar o metrônomo aqui, bem devagarzinho, para vocês sacarem essas duas junções junto, esses dois levada, tanto com a esquerda, tanto com a direita. Tempo contra tempo. Vamos lá. Na verdade, estou estudando com vocês dentro do metrônomo. Então você pode estar utilizando outros mecanismos também, ou uma música mais tranquila. Ou se tiver algum amigo tocando do seu lado para se entender. Mas é sempre você ter um. É bom você ter um mecanismo para você se entender se você está correndo, se não está correndo. E se entender um pouco bem sua levada, ok? Então vamos lá. Essa levada básica dentro do metrônomo. Vamos ver como é que fica, ok? Vamos lá então. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três e quatro. Dois, três e quatro, um, dois, três e quatro, um. Três, quatro, um e dois e três, voltou e um, dois, três e quatro, um, dois, três e quatro, um. Então, galera, isso é super importante também, opinar que sempre na hora que a gente está contando, as entradas dele, a gente sempre dá um grave antes, um que a gente chama de silêncio. Então, no caso, na hora que está contando, um, dois, três e quatro, e um, dois, três.
3 para entrada. Por fato de você não entrar já no agudo, como é que ficaria? 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. Não que seja errado também, mas é bom variar isso. Então, às vezes, é bom você mesclar, tanto entrando no grave ou tanto entrando no agudo. Ok? Mesclando. E a posição da mão direita, a mão esquerda, é sempre a mesma. Lógico que no decorrer da sua performance, da sua tocada, e tiver mais confiante com as suas levadas, a gente começa a alternar algumas coisas na mão esquerda, para dar um pouco mais de balanço dentro do instrumento. Então, ao invés de você ficar sempre no contra, você vai dobrar ela. Pá, bá, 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 bá. Então vou soltar junto com o metrônomo aqui, para vocês entenderem essa levada dobrando a sua mão esquerda, ok? Vamos lá, ficaria assim. One, two, three, four. Passar para outra, tá bom? 2 e 3, desdobrar de 1. Vou passar para dobrada. Só dobrar a mão esquerda. 1. 1. 1. 1. 1. E foi, ok? Agora tem um grande lance desse instrumento, só para você fazer uma variação ou outra, mas isso é dentro do contexto do seu gosto e dentro do contexto da onde você está se incorporando à melodia, à música, que seja que você está tocando no momento. Eu acho que viradas, repicadas, esse é sentimento de cada um que está executando. Mas só para fazer uma brincadeirinha, a gente conta 1, 2. 3 e 4, ta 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 ta
dedilhado, pra até marcar com a mão esquerda também, ó. Pá, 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 bum. 3 e 4 e volta. 1, 2, 3, 4 e 1. Virado e desdobrar com a mão esquerda. Pá, dá, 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 dá. 3 e 4, dobrou. 1, 2, 3, 4 e 1. 2, 3 e 4, virada. Desdobrado com a mão esquerda. É basicamente isso, dobrando o tempo ou aumentando o tempo, só você aumentar um pouco a levada dela também. A levada é a mesma coisa, você vai só correr um pouco mais, ok? Vou aumentar um pouco o metrônomo, fazendo a mesma levada, mas na pulsação um pouco mais corrida, ok? Recapitulando, é bom sempre você estar exercitando dentro ou do metrônomo, ou alguém te acompanhando, ou alguma música que você goste, para você se entender, mas dentro de onde você esteja se entendendo, tirando o médio e tirando o grave, tirando o médio e tirando o grave, fazendo contra, desdobrado ou contras dobrado. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ok? Vou dobrar o tempo aqui no metrônomo, para vocês entenderem, vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 e 4. 1. Agora no mesmo andamento eu vou estar dobrando a mão esquerda, fazendo o mesmo contratempo, mas só dobrando a mão esquerda e a mão direita fazendo a mesma levada nas mesmas pulsações, só mudou um pouco o andamento, vamos correr um pouco com ele, vamos lá aqui ó, 1, 2, 3 e 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1. Fazendo a mesma levada que a gente estava fazendo também devagar, aí nós vamos voltar e dobrar, fazendo desdobrar da mão esquerda, né? Que é no contratempo, ou dobrando. Contando 4 duas vezes, na última do 4 a gente faz tá, dá, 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 pá, ok? Vamos lá então, vai ficar dessa forma: 1, 2, 3 e 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2, virada. Dá, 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 voltou. Virada. 2, virada. 1, 2, virada. Agora dobrando a mão esquerda, fazendo a mesma virada. Vamos lá. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3, 4. 2. Virada. 1, 2, 3, 4. 2. Virada. 1, 2, 3, 4. 2. 2. Virada. É, mas é isso mesmo, não esquecendo nunca de tirar essas notas. Esse instrumento, igual como falei lá no começo da aula, é sempre agudo, grave, agudo, grave, agudo, grave, os contratempos. Ou pode ser o contratempo no contra, sempre no contra, ou dobrado, desdobrado. Dobrado, desdobrado. Dobrado, desdobrado.
E sempre fazendo a mesma reflexão na mão esquerda, que é 1, 2, 3, bater. 1, 2, 3, a mão esquerda sempre no contra. 1, 2, 3, 4, desdobrado. 1, 2, 3, dobrado a mão esquerda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 e 4, voltou. Então é isso, galerinha. Falamos um pouquinho desse instrumentinho. Tantã, ou rebolo, ou tantã de corte para quem mais gosta de dizer. Então é isso. Espero que tenha gostado dessa aula. A próxima iremos falar de repique de anel e encontro com vocês lá. Valeu!